A Virgem Maria nos fez um pedido especial, que a acompanhemos a partir do dia 11 de fevereiro em uma novena em comemoração à Virgem de Lourdes, para que assim ela possa interceder pelas almas, derramar suas graças e nos fazer retornar à pureza original. De 11 a 19 de fevereiro, todos os centros marianos abrirão suas portas, para que juntos acompanhemos este pedido da Virgem Santíssima. A partir das 8 horas, horário de Brasília, rezaremos um Mistério do Rosário ao vivo pelo canal Oração pela Paz das Nações e realizaremos uma procissão em honra à Virgem de Lourdes. Juntos, façamos chegar a luz da Mãe de Deus a todo o planeta. Informe-se www.mensageirosdivinos.org. O que você faria se precisasse dar suporte a crianças e adolescentes cujas famílias moçambicanas perderam todos os seus pertences e casas com a passagem de um furacão e agora estão abrigados em um ginásio improvisado? A escola do bairro ruiu e não há previsão para volta às aulas. E se tivesse que desenvolver um trabalho para atender crianças e adolescentes sírios com sintomas pós-traumáticos de guerra em uma pequena sala de uma ONG na capital turca? Situações como essas foram a essência do desafio proposto aos participantes do Seminário de Educação em Emergências e Respostas Humanitárias, realizado em 2019 pela Fraternidade Federação Humanitária Internacional, por meio de sua filiada, Fraternidade Missões Humanitárias Internacionais, em parceria com a Equipe Brasileira de Pedagogia de Emergência. Além das palestras, mesas redondas, conferências e oficinas, foram formadas células de debate, onde cada grupo elaborou alternativas e propostas inspiradas em situações reais, vivenciadas por missionários da Fraternidade Missões Humanitárias Internacionais e da Pedagogia de Emergência em diversos lugares do mundo, como Colômbia, Brasil, Moçambique, Etiópia e Turquia. Estimulados a buscar soluções, fazer dos desafios oportunidades de superação, os grupos tiveram a oportunidade de simular a aplicação dos conceitos e práticas abordados no decorrer do seminário e apresentaram, ao final do evento, propostas para situações de vulnerabilidade aguda e crise humanitária. Foram 15 projetos, cheios de criatividade para o desenvolvimento de atividades de intervenção. Educadores, instituições e quem mais se interessar atuar no âmbito pedagógico e educacional em situações de crise humanitária pode se beneficiar com este rico material para estudo, reflexão e auxílio perante as emergências que o planeta e a humanidade têm vivido. Amenizar o sofrimento gerado por catástrofes naturais ou pelo próprio homem. Juntos, nós podemos mais. Inspire-se! Aprenda, convide, compartilhe. Una-se a essa construção de um mundo melhor. O mundo é um só e é para todo mundo. Thank you.
Boa noite a todos. Boas noites a todos. Sejam todos bem-vindos ao Centro Mariano de Figueira. Sejam todos bem-vindos ao Centro Mariano de Figueira. Hoje estamos em uma noite muito especial. Hoje estamos em uma noite muito especial. Porque estamos aqui celebrando. Porque estamos aqui celebrando. O aniversário das aparições em Lourdes. El aniversario de las apariciones en Lourdes. Que comemoramos no dia 11 de fevereiro. Que comemoramos el día 11 de febrero. Mas a pedido da Virgem Maria. Pero que a pedido de la Virgen María. Estamos realizando uma novena de oração. Estamos realizando una novena de oración. Para ajudar a resgatar a pureza. Para ayudar a rescatar la pureza. Nos corações da humanidade. En los corazones de la humanidad. Então hoje estamos aqui junto à Virgem de Lourdes. Entonces hoy estamos aquí junto a la Virgen de Lourdes. Junto à sua gruta. Junto a su gruta. E vamos orar junto a ela no dia de hoje. Y vamos a orar junto a ella el día de hoy. Para que toda a paz e todas as graças da Virgem de Lourdes. Para que toda la paz y todas las gracias de la Virgen de Lourdes. Possam chegar a todos os corações da humanidade. Puedan llegar a todos los corazones de la humanidad. Bem, queremos dar as boas-vindas também a todos os que nos acompanham através de Misericórdia Maria TV. Queremos também dar a bem-vinda a todos os que nos acompanham através de Misericórdia Maria TV. E também aos videntes que nos acompanham a partir dessa transmissão. E também aos videntes que nos acompanham através da transmissão. A Madre Maria Chimane de Montserrat. Madre María Chimani de Montserrat. Frei Elías del Sagrado Corazón de Jesús. Frei Elías del Sagrado Corazón de Jesús. E a irmã Lucia de Jesús. Y la hermana Lucía de Jesús. Bem, vamos começar então o dia de hoje. Vamos a comenzar entonces el día de hoy. Lendo as mensagens que foram transmitidas por Maria. Leyendo los mensajes que fueron transmitidos por María. Aos videntes no dia de hoje pela manhã. A los videntes el día de hoy por la mañana. São mensagens muito importantes. Son mensajes muy importantes. Que trazem revelações especiais. Que traen revelaciones especiales. Para toda a humanidade, para todo o planeta. Para toda la humanidad, para todo el planeta. Para os passos futuros que devemos dar como humanidade. Para los pasos futuros que debemos dar como humanidad. Então, com toda a nossa concentração, vamos escutar as mensagens. Con toda nuestra concentración vamos a escuchar los mensajes. Depois teremos uma surpresa. Después tendremos una sorpresa. Nesse dia especial. En este día especial. E logo em seguida iremos orar, cantar. Y luego enseguida iremos a cantar y orar. Preparando nossos corações. Preparando nuestros corazones. Para escutar as palavras da Virgem Maria. Para escuchar las palabras de la Virgen María. Para esse dia de aparição especial. Para este día de aparición especial. Na aparição que ela fez de forma reservada ao vidente Frei Elias. En la aparición que hizo de forma reservada al vidente Frei Elias. Bem, vamos começar então com a leitura das mensagens. Vamos a comenzar con la lectura de los mensajes. Primeiramente, a mensagem recebida pela vidente irmã Lucia de Jesus. Primero con el mensaje recibido por la vidente hermana Lucía de Jesús. Mensagem para a aparição do dia 13 de fevereiro de 2020, recebida na cidade de Tucson, Grand Canyon do Colorado, Arizona, Estados Unidos, transmitida por Maria Rosa da Paz, à vidente irmã Lucia de Jesus. Desde o princípio da manifestação da vida, filhos meus, no pensamento mais puro e profundo de Deus, quando ele gestava o projeto desta humanidade, ali estava contemplada a existência dos povos originários, povos assim chamados, não apenas porque deram origem às civilizações deste mundo, mas porque, desde a origem da vida, foram pensados por Deus para manter a união entre o céu e a terra, a união entre todos os reinos da natureza, a união entre a superfície do planeta e os mundos sutis. Os povos originários são aqueles, filhos amados, pensados por Deus para ser os porteiros dos mundos sublimes, das realidades superiores, onde o sagrado habita, onde os seres são convidados a retornar à sua origem nas fontes celestiais. É desta forma que, desde o início da humanidade e até os dias atuais, a hierarquia divina impulsiona os povos originários para que reencontrem sua pureza e retornem ao propósito que Deus manifestou para suas vidas no princípio. Ao criar este planeta e cada ser desta terra, portador de uma partícula da essência divina, seu Pai Celestial
criou não apenas os reinos, os elementos e o homem, fruto do barro consagrado por seu divino sopro. Deus também criou realidades sutis, invisíveis aos olhos humanos, que não buscam com sinceridade o sagrado em suas vidas. Esses mundos sutis mantêm dentro do planeta o propósito divino. Nele se vive em comunhão com todos os tipos de vida. Neles as dimensões se unem e não há perigo, porque os que ali ingressam vivem puros de coração e de espírito e apenas aspiram a cumprir a vontade e o propósito divino. Os que ingressam nesses mundos sutis, filhos meus, já foram despojados de suas vontades pessoais e de sua condição humana de impurezas e de degeneração. Dessa forma, seus corações encontram o caminho para expressar a pureza e a unidade com o divino. Esses mundos sutis são resguardados pela natureza, por sua fortaleza, beleza e harmonia. E no invisível de lagos, mares, desertos e montanhas, ocultam-se não apenas para sustentar o planeta, mas para que, através da grandeza da expressão da natureza, os que ali chegarem possam sentir que algo mais ali habita, que um sagrado mistério ali se oculta, e é como se o céu ali estivesse mais próximo dos homens e Deus pudesse expressar-se. Ao longo dos tempos e da história da humanidade, muitos foram os povos que puderam ingressar com tudo o que são nestes mundos sutis, porque enquanto a humanidade, em outras partes da Terra, perdia-se de seu propósito, esses povos o encontravam e se aprofundavam nele, não apenas através da ciência e da sabedoria, mas, sobretudo, através do amor ao sagrado, ao divino e do respeito pela vida e pela natureza. Essas foram as chaves que fizeram com que ditos povos vivessem a ciência da transfiguração. E tal como meu filho lhes revelou uma vez, um dia, no Monte Tabor, também eles puderam reconhecer a sua verdadeira face, iluminar células e átomos e fazer com que não apenas o coração e a consciência vibrassem outro nível mais elevado, mas também sua parte mais material. Essa, que hoje parece tão densa, em tempos remotos se elevou e transfigurou. Através da simplicidade do coração, os povos originários descobriram que a mesma essência solar que contemplavam e adoravam no céu infinito habitava em seu interior. E dessa forma, viveram uma união profunda com Deus, assim como puderam compreendê-lo. Ao iluminar suas células e átomos, ao deixar-se permear pela luz de suas almas, esses povos alcançaram a mesma vibração dos mundos sutis e puderam assim não apenas os ver, mas ingressar neles e a partir deles como representantes da humanidade. Tornaram-se assim guardiães e porteiros dessas dimensões sutis que até hoje se ocultam no planeta. Alguns desses povos deixaram na superfície rastros de sua história e de sua vida, e então desapareceram. Mas outros, filhos meus, jamais foram conhecidos pela humanidade. Hoje sua mãe divina chega a este lugar sagrado para o céu e para a terra para revelar-lhes uma história e, mais do que isso,
para impulsionar suas almas à busca pela pureza e pelo sagrado. Chegou o tempo de desvendar os mistérios ocultos na história da humanidade, não apenas para abandonar a ignorância, mas, sobretudo, filhos meus, para abraçar a pureza. E para que, no tempo que chegará, quando a Terra será elevada e sua vibração e conduzida a um novo tempo, a uma nova realidade, seus corações e seus espíritos estejam prontos, não apenas para ver, mas para participar desta vida sublime. Busquem a pureza de seus corações, busquem a união com a vida e com a natureza, e, assim como hoje lhes revelo muitos mistérios, em seus corações outras verdades também lhes serão reveladas. Eu os abençoo e lhes agradeço por chegarem até aqui e por se abrirem de coração às revelações que Deus lhes traz neste tempo. Sua mãe Maria, Rosa da Paz. Mensagem para a aparição do dia 13 de fevereiro de 2020, recebida na cidade de Tucson, Grand Canyon do Colorado, Arizona, Estados Unidos, transmitida por Maria Rosa da Paz, ao vidente Frei Elias del Sagrado Coração de Jesus. Título da mensagem: A História que Nunca Foi Lenda. Nas distantes e vermelhas terras do norte do Arizona, expressou-se uma vez uma sagrada civilização que provinha da união e da mistura de americanos originários e de asiáticos de remotos lugares, de ilhas diversas da Ásia e da Oceania. Essa união de família, de raça e de cultura os trouxe com o tempo até o norte do Arizona, região que há milhares de anos se comportava como um terreno fértil para o desenvolvimento de populações proveitosas do plantio e do cultivo. O que sempre se oferecia para esse sagrado povo era o Rio Colorado, que banhava com suas margens toda a vegetação presente naqueles tempos. A causa do desaparecimento desse povo não foi uma destruição, nem um acontecimento extraordinário. O tempo mostrou para esse povo que ele havia alcançado um grau altíssimo de contato com o universo. Por isso, já não lhe foi necessário viver do material, como sempre o fazia. Esse sagrado povo do norte do Arizona também viveu seu caminho de transição, como viveram todas as civilizações e culturas que passaram por este planeta. A antiguidade desse povo era anterior à perdida civilização da Atlântida. Esse sagrado povo, originário de raízes indígenas, a partir do momento de sua união com seus antepassados do Extremo Oriente, nunca mais viveu um encontro com nenhuma outra raça. Sua experiência se baseou no aprendizado sobre o sustento da vida grupal. Era essa união de consciências que foi fazendo do povo o exemplo de uma fraternidade e de uma solidariedade recíproca. O cenário do Grand Canyon do Colorado foi o espaço que favoreceu o desenvolvimento do aspecto intuitivo dessa civilização sagrada, que, ao permanecer naturalmente separada do mundo e amparada por condições extraordinárias da natureza, criou um ambiente propício para o processo de contato. Essa civilização, originária dessa região do planeta, foi passando por diferentes estados, e o conhecimento que recebia sobre a ciência da criação e sobre o universo, através do contato, fez com que tal povo acessasse princípios que abarcaram outros planos superiores de consciência, que eram preenchidos de conhecimento
e instrução para cada um deles. O que mais se destacou nesse povo era que, desde a criança mais nova até o ancião mais idoso, viveram um grau de contato que os fazia estar dentro de uma frequência de amor muito alta. Todo esse processo do povo do Rio Colorado, de passar do material ao espiritual, levou um dia a ingressar em uma escola de aprendizado diferente, que se revelou espontaneamente, sem forçar nada. Ou seja, esse povo acessou a realidade cósmica e universal, e seu desaparecimento da superfície do planeta foi devido a seu ingresso total em outros planos de consciência, em que já não era necessário servir-se do que é material. Como a presença desse povo não tem registros históricos na humanidade e somente foi considerado uma lenda, esse próprio povo dos planos superiores foi o que guiou e impulsionou outros povos originários para que fizessem suas experiências e aprendizados dentro da mesma região em que eles estiveram. Por essa razão, outros povos originários de outras partes da América do Norte migraram para a região do norte do Arizona em busca dessa mesma fonte de contato que se revelou para esse primeiro povo sagrado. Foi assim que a civilização indígena, que como povo partiu para outras esferas de consciência, apelou para poder entregar os mesmos impulsos que seus sucessores precisavam a fim de dar continuidade à evolução da consciência. Quando o sagrado povo do norte do Arizona já estava dentro de outra dimensão de consciência, todo o seu povo se preparou para dar um novo passo. E assim, eles assumiram colaborar amplamente na sustentação espiritual do planeta. Assim, começaram, dentro da lei da hierarquia, a cuidar da alma-grupo de cada um dos reinos da natureza, para que cada alma-grupo também pudesse evoluir. O mesmo fizeram ao cuidar e amparar os núcleos internos de outras almas, que, havendo sido indígenas, não haviam acessado a totalidade de sua transfiguração, como havia vivido o sagrado povo. Nos planos internos, a região do Grand Canyon do Colorado se tornou uma escola importantíssima de serviço e de amor interno, por tudo aquilo que essencialmente é verdadeiro e nasce da existência de cada ser. Apesar da mudança geológica do Grand Canyon do Colorado, com o passar do tempo, isso não foi um impedimento para que essa escola interna pudesse expressar-se e realizar-se. Foi nesse nível de consciência que alcançou o sagrado povo do Grand Canyon do Colorado, que o Pai Eterno encontrou uma porta segura para dar continuidade ao projeto da humanidade de superfície. Esse legado e experiência, que continuaram ocorrendo de forma paralela à encarnação do Filho de Deus, foram fatores de acontecimentos que colaboraram amplamente na obra redentora de Cristo, mesmo depois de sua ascensão aos céus. Com isso, quero fazê-los compreender que desde os tempos mais remotos da Terra já existiram a fraternidade e o amor, que foram evoluindo e que tornaram possível salvaguardar a essência primordial da experiência humana, sob um potencial de experiência grupal de serviço e de solidariedade mútua. Agradeço-lhes por responderem ao meu chamado. Abençoa-os, sua Mãe Maria, Rosa da Paz. Bem, e depois dessas palavras, desses impulsos? Depois dessas palavras, desses impulsos? Vamos agora à surpresa do dia de hoje. Vamos agora à surpresa do dia de hoje. Que na verdade foi um pedido de Cristo, nosso Senhor. Que em verdade foi um pedido de Cristo, nosso Senhor. Sabemos que os videntes nesse momento se encontram nos Estados Unidos.
Sabemos que os videntes, neste momento, se encontram nos Estados Unidos. Com mais um grupo de irmãos. Com um grupo de irmãos. Nessa região do Grand Canyon do Colorado. E nessa região do Grand Canyon do Colorado. E ali foi pedido que fosse realizado um vídeo. E ali foi pedido que seja realizado um vídeo. E esse vídeo é uma oferta. E esse vídeo é uma oferta de reparação, de reparação, de reconciliação, de reconciliação e perdão, e perdão por tudo que viveram os povos originários da América do Norte. Por tudo o que viveram os povos originários da América do Norte. Então vamos entrar em contato agora com imagens de imensa beleza. Vamos entrar agora em contato com imagens de imensa beleza. E vamos abrir todo o nosso coração. E vamos abrir todo o nosso coração. Para também fazermos a nossa oferta. Para também nós fazer nossa oferta. Para que para todas essas almas. Para que para todas estas almas. Para toda a consciência dos povos originários. Para toda a consciência dos povos originários. Possa hoje. Pueda hoy. Se expressar essa paz. Expressar-se essa paz. A reconciliação. A reconciliação. O perdão. El perdón. E a reparação. Y la reparación. E vamos então ao vídeo. Vamos agora ao vídeo. Many dangers tall.
Dentro desse espírito de pureza, dentro desse espírito de pureza, com nosso coração em pleno louvor, com nosso coração em plena alabança, vamos orar o rosário para saber e aprender a atravessar o fim dos ciclos. Vamos orar o rosário para saber e aprender a atravessar o fim dos ciclos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Sagrado Coração de Jesus, princípio de renovação e de cura, desce tua misericórdia sobre os tempos vindouros. Amém. Pelo anjo da unidade, imploramos a Deus que todas as almas aprendam a superar o fim dos tempos. Pelo anjo da unidade, imploramos a Deus que todas as almas aprendam a superar o fim dos tempos. Pelo anjo da unidade, imploramos a Deus que todas as almas aprendam a superar o fim dos tempos. Pelo anjo da unidade, imploramos a Deus que todas as almas aprendam a superar o fim dos tempos. Pelo anjo da unidade, imploramos a Deus que todas as almas aprendam a superar o fim dos tempos.
pelo anjo da unidade, imploramos a Deus que todas as almas aprendam a superar o fim dos tempos. Pelo anjo da unidade, imploramos a Deus que todas as almas aprendam a superar o fim dos tempos. Pelo anjo da unidade, imploramos a Deus que todas as almas aprendam a superar o fim dos tempos. Pelo anjo da unidade, imploramos a Deus que todas as almas aprendam a superar o fim dos tempos. 10. Pelo anjo da unidade, imploramos a Deus que todas as almas aprendam a superar o fim dos tempos. Amém. Sagrado coração de Jesus, princípio de renovação e de cura, desce tua misericórdia sobre os tempos vindouros. Amém. Pelo anjo da fraternidade, imploramos a Deus que despertem e surjam os Cristos do novo tempo. Pelo anjo da fraternidade, imploramos a Deus que despertem e surjam os Cristos do novo tempo. Pelo anjo da fraternidade, imploramos a Deus que despertem e surjam os Cristos do novo tempo. Pelo anjo da fraternidade, imploramos a Deus que despertem e surjam os Cristos do novo tempo. Pelo anjo da fraternidade, imploramos a Deus que despertem e surjam os Cristos do novo tempo. Pelo anjo da fraternidade, imploramos a Deus que despertem e surjam os Cristos do novo tempo. Pelo anjo da fraternidade, imploramos a Deus que despertem e surjam os Cristos do novo tempo. Pelo anjo da fraternidade, imploramos a Deus que despertem e surjam os Cristos do novo tempo. Pelo anjo da fraternidade, imploramos a Deus que despertem e surjam os Cristos do novo tempo. 10. Pelo anjo da fraternidade, imploramos a Deus que despertem e surjam os Cristos do novo tempo. Amém. Sagrado coração de Jesus, princípio de renovação e de cura, desce tua misericórdia sobre os tempos vindouros. Amém. Pelo anjo da piedade, imploramos a Deus que se dissolvam todas as barreiras e fronteiras que dividem as nações e os povos. Pelo anjo da piedade, imploramos a Deus que se dissolvam todas as barreiras e fronteiras que dividem as nações e os povos. Pelo anjo da piedade, imploramos a Deus que se dissolvam todas as barreiras e fronteiras que dividem as nações e os povos. Pelo anjo da piedade, imploramos a Deus que se dissolvam todas as barreiras e fronteiras que dividem as nações e os povos. Pelo anjo da piedade, imploramos a Deus que se dissolvam todas as barreiras e fronteiras que dividem as nações e os povos. Pelo anjo da piedade, imploramos a Deus que se dissolvam todas as barreiras e fronteiras que dividem as nações e os povos. Pelo anjo da piedade, imploramos a Deus que se dissolvam todas as barreiras e fronteiras que dividem as nações e os povos. Pelo anjo da piedade, imploramos a Deus que se dissolvam todas as barreiras e fronteiras que dividem as nações e os povos. Pelo anjo da piedade, imploramos a Deus que se dissolvam todas as barreiras e fronteiras que dividem as nações e os povos. 10. Pelo anjo da piedade, imploramos a Deus que se dissolvam todas as barreiras e fronteiras que dividem as nações e os povos. Amém. Sagrado coração de Jesus, princípio de renovação e de cura, desce tua misericórdia sobre os tempos vindouros. Amém. Pelo anjo da compaixão,
imploramos a Deus que todas as criaturas da terra conheçam o Cristo interior. Pelo anjo da compaixão, imploramos a Deus que todas as criaturas da terra conheçam o Cristo interior. Pelo anjo da compaixão, imploramos a Deus que todas as criaturas da terra conheçam o Cristo interior. Pelo anjo da compaixão, imploramos a Deus que todas as criaturas da terra conheçam o Cristo interior. Pelo anjo da compaixão, imploramos a Deus que todas as criaturas da terra conheçam o Cristo interior. Pelo anjo da compaixão, imploramos a Deus que todas as criaturas da terra conheçam o Cristo interior. Pelo anjo da compaixão, imploramos a Deus que todas as criaturas da terra conheçam o Cristo interior. Pelo anjo da compaixão, imploramos a Deus que todas as criaturas da terra conheçam o Cristo interior. Pelo anjo da compaixão, imploramos a Deus que todas as criaturas da terra conheçam o Cristo interior. Pelo anjo da compaixão, imploramos a Deus que todas as criaturas da terra conheçam o Cristo interior. Amém. Sagrado Coração de Jesus, princípio de renovação e de cura, desce tua misericórdia sobre os tempos vindouros. Amém. Pelo anjo da fé, imploramos a Deus que se aplaque a justiça divina através do amor e do serviço de todos os seguidores de Cristo. Pelo anjo da fé, imploramos a Deus que se aplaque a justiça divina através do amor e do serviço de todos os seguidores de Cristo. Pelo anjo da fé, imploramos a Deus que se aplaque a justiça divina através do amor e do serviço de todos os seguidores de Cristo. Pelo anjo da fé, imploramos a Deus que se aplaque a justiça divina através do amor e do serviço de todos os seguidores de Cristo. Pelo anjo da fé, imploramos a Deus que se aplaque a justiça divina através do amor e do serviço de todos os seguidores de Cristo. Pelo anjo da fé, imploramos a Deus que se aplaque a justiça divina através do amor e do serviço de todos os seguidores de Cristo. Pelo anjo da fé, imploramos a Deus que se aplaque a justiça divina através do amor e do serviço de todos os seguidores de Cristo. Pelo anjo da fé, imploramos a Deus que se aplaque a justiça divina através do amor e do serviço de todos os seguidores de Cristo. Pelo anjo da fé, imploramos a Deus que se aplaque a justiça divina através do amor e do serviço de todos os seguidores de Cristo. 10. Pelo anjo da fé, imploramos a Deus que se aplaque a justiça divina através do amor e do serviço de todos os seguidores de Cristo. Amém. Sagrado Coração de Jesus, princípio de renovação e de cura, desce tua misericórdia sobre os tempos vindouros. Amém. Ó Maria, Mãe do Senhor, ó Maria, luz do amor, eu te chamo, escuta minha voz. Com tuas mãos, Maria, leva-me a Deus.
neste dia especial, neste dia especial, pedimos à Virgem Maria, pedimos à Virgem Maria, que com suas mãos nos leve até Deus, que com suas mãos nos leve até Deus. Mas não somente nós, pero no solo a nosotros, mas todas as almas deste planeta, a todas las almas deste planeta, e principalmente aquelas, e principalmente aquellas, que estão distante de Deus, que están distanciadas de Dios, e que hoje precisam desse impulso e desse despertar, e que hoy precisan desse impulso e desse despertar, através da Virgem Maria, a través de la Virgen María. Vamos orar juntos a Mãe Universal, vamos orar juntos la Madre Universal, para que cada um de seus atributos, para que cada uno de sus atributos, ingresse no planeta no dia de hoje. Ingresse ao planeta no dia de hoje. Nós te saudamos, ó Mãe Universal, plena é tua graça, a unidade está em ti, sagrada energia feminina, gestas em ti a nova humanidade, ó Suprema Mãe Universal, intercede por nós, seres da superfície da Terra, para que possamos consagrar-nos como dignos filhos de Deus, na fé, na luz, na paz, na proteção, na cura, na unidade, no amor, no perdão, na reconciliação, na caridade, na humildade, na transmutação e na fraternidade, agora e no momento da nossa total e definitiva entrega ao Pai Criador. Amém. Nós te saudamos, ó Mãe Universal, plena é tua graça, a unidade está em ti, sagrada energia feminina, gestas em ti a nova humanidade, ó Suprema Mãe Universal, intercede por nós, seres da superfície da Terra, para que possamos consagrar-nos como dignos filhos de Deus, na fé, na luz, na paz, na proteção, na cura, na unidade, no amor, no perdão, na reconciliação, na caridade, na humildade, na transmutação e na fraternidade, agora e no momento da nossa total e definitiva entrega ao Pai Criador. Amém. Nós te saudamos, ó Mãe Universal, plena é tua graça, a unidade está em ti, sagrada energia feminina, gestas em ti a nova humanidade, ó Suprema Mãe Universal, intercede por nós, seres da superfície da Terra, para que possamos consagrar-nos como dignos filhos de Deus, na fé, na luz, na paz, na proteção, na cura, na unidade, no amor, no perdão, na reconciliação, na caridade, na humildade, na transmutação e na fraternidade, agora e no momento da nossa total e definitiva entrega ao Pai Criador. Amém. Nós te saudamos, ó Mãe Universal, plena é tua graça, a unidade está em ti, sagrada energia feminina, gestas em ti a nova humanidade, ó Suprema Mãe Universal, intercede por nós, seres da superfície da Terra, para que possamos consagrar-nos como dignos filhos de Deus, na fé, na luz, na paz, na proteção, na cura, na unidade, no amor, no perdão, na reconciliação, na caridade, na humildade, na transmutação e na fraternidade, agora e no momento da nossa total e definitiva entrega ao Pai Criador. Amém. Nós te saudamos, ó Mãe Universal, plena é tua graça, a unidade está em ti, sagrada energia feminina, gestas em ti a nova humanidade, ó Suprema Mãe Universal, intercede por nós,
seres da superfície da terra, para que possamos consagrar-nos como dignos filhos de Deus, na fé, na luz, na paz, na proteção, na cura, na unidade, no amor, no perdão, na reconciliação, na caridade, na humildade, na transmutação e na fraternidade, agora e no momento da nossa total e definitiva entrega ao Pai Criador. Amém. Nós te saudamos, ó Mãe Universal, plena é tua graça, a unidade está em ti. Sagrada energia feminina, gestas em ti a nova humanidade. Ó Suprema Mãe Universal, intercede por nós, seres da superfície da terra, para que possamos consagrar-nos como dignos filhos de Deus, na fé, na luz, na paz, na proteção, na cura, na unidade, no amor, no perdão, na reconciliação, na caridade, na humildade, na transmutação e na fraternidade, agora e no momento da nossa total e definitiva entrega ao Pai Criador. Amém. Nós te saudamos, ó Mãe Universal, plena é tua graça, a unidade está em ti. Sagrada energia feminina, gestas em ti a nova humanidade. Ó Suprema Mãe Universal, intercede por nós, seres da superfície da terra, para que possamos consagrar-nos como dignos filhos de Deus, na fé, na luz, na paz, na proteção, na cura, na unidade, no amor, no perdão, na reconciliação, na caridade, na humildade, na transmutação e na fraternidade, agora e no momento da nossa total e definitiva entrega ao Pai Criador. Amém. Nós te saudamos, ó Mãe Universal, plena é tua graça, a unidade está em ti. Sagrada energia feminina, gestas em ti a nova humanidade. Ó Suprema Mãe Universal, intercede por nós, seres da superfície da terra, para que possamos consagrar-nos como dignos filhos de Deus, na fé, na luz, na paz, na proteção, na cura, na unidade, no amor, no perdão, na reconciliação, na caridade, na humildade, na transmutação e na fraternidade, agora e no momento da nossa total e definitiva entrega ao Pai Criador. Amém. Nós te saudamos, ó Mãe Universal, plena é tua graça, a unidade está em ti. Sagrada energia feminina, gestas em ti a nova humanidade. Ó Suprema Mãe Universal, intercede por nós, seres da superfície da terra, para que possamos consagrar-nos como dignos filhos de Deus, na fé, na luz, na paz, na proteção, na cura, na unidade, no amor, no perdão, na reconciliação, na caridade, na humildade, na transmutação e na fraternidade, agora e no momento da nossa total e definitiva entrega ao Pai Criador. Amém. Nós te saudamos, ó Mãe Universal, plena é tua graça, a unidade está em ti. Sagrada energia feminina, gestas em ti a nova humanidade. Ó Suprema Mãe Universal, intercede por nós, seres da superfície da terra, para que possamos consagrar-nos como dignos filhos de Deus, na fé, na luz, na paz,
na proteção, na cura, na unidade, no amor, no perdão, na reconciliação, na caridade, na humildade, na transmutação e na fraternidade, agora e no momento da nossa total e definitiva entrega ao Pai Criador. Amém. Nós te saudamos, ó Mãe Universal, plena é tua graça, a unidade está em ti, sagrada energia feminina, gestas em ti a nova humanidade. Ó Suprema Mãe Universal, intercede por nós, seres da superfície da terra, para que possamos consagrar-nos como dignos filhos de Deus, na fé, na luz, na paz, na proteção, na cura, na unidade, no amor, no perdão, na reconciliação, na caridade, na humildade, na transmutação e na fraternidade, agora e no momento da nossa total e definitiva entrega ao Pai Criador. Amém. Última. Nós te saudamos, ó Mãe Universal, plena é tua graça, a unidade está em ti, sagrada energia feminina, gestas em ti a nova humanidade. Ó Suprema Mãe Universal, intercede por nós, seres da superfície da terra, para que possamos consagrar-nos como dignos filhos de Deus, na fé, na luz, na paz, na proteção, na cura, na unidade, no amor, no perdão, na reconciliação, na caridade, na humildade, na transmutação e na fraternidade, agora e no momento da nossa total e definitiva entrega ao Pai Criador. Amém. Agora
morte eterna, no sublime, no sublime, nos transmuta, nos transmuta e nos redime, invencível, invencível, poderosa, poderosa é nossa mãe, é nossa mãe. E vamos a seguir orando ao Imaculado Coração de Maria. E vamos seguir orando ao Imaculado Coração de Maria. E vamos a levar como estandarte em nossos corações. E vamos levar como estandarte em nossos corações. Essa face da Imaculada Concepção. Essa face da Imaculada Concepção. Para que em cada uma de nossas orações. Para que cada uma de nossas orações. As almas de todo o mundo. As almas de todo o mundo sintam paz e confiança. Sintam paz e confiança de entregar-se a essa madre bondosa e amorosa. De entregar-se a essa mãe bondosa e amorosa. Imaculada Senhora da Paz, manifestação da pureza original, permite-nos ingressar em teu coração, reino sagrado do amor e da proteção, que teu manto de luz nos guarde e transforme nossos pequenos seres em servos de tua tarefa universal. Reverenciamos-te, Mãe, Rainha da Paz, Divina Concepção da Trindade. Amém. Imaculada Senhora da Paz, manifestação da pureza original, permite-nos ingressar em teu coração, reino sagrado do amor e da proteção. Que teu manto de luz nos guarde e transforme nossos pequenos seres em servos de tua tarefa universal. Reverenciamos-te, Mãe, Rainha da Paz, Divina Concepção da Trindade. Amém. Imaculada Senhora da Paz, manifestação da pureza original, permite-nos ingressar em teu coração, reino sagrado do amor e da proteção, que teu manto de luz nos guarde e transforme nossos pequenos seres em servos de tua tarefa universal. Reverenciamos-te, Mãe, Rainha da Paz, Divina Concepção da Trindade. Amém. Imaculada Senhora da Paz, manifestação da pureza original, permite-nos ingressar em teu coração, reino sagrado do amor e da proteção, que teu manto de luz nos guarde e transforme nossos pequenos seres em servos de tua tarefa universal. Reverenciamos-te, Mãe, Rainha da Paz, Divina Concepção da Trindade. Amém. Imaculada Senhora da Paz, manifestação da pureza original, permite-nos ingressar em teu coração, reino sagrado do amor e da proteção, que teu manto de luz nos guarde e transforme nossos pequenos seres em servos de tua tarefa universal. Reverenciamos-te, Mãe, Rainha da Paz, Divina Concepção da Trindade. Amém. Imaculada Senhora da Paz, manifestação da pureza original, permite-nos ingressar em teu coração, reino sagrado do amor e da proteção, que teu manto de luz nos guarde e transforme nossos pequenos seres em servos de tua tarefa universal. Reverenciamos-te, Mãe, Rainha da Paz,
Divina Concepção da Trindade. Amém. Imaculada Senhora da Paz, manifestação da pureza original, permite-nos ingressar em teu coração, reino sagrado do amor e da proteção, que teu manto de luz nos guarde e transforme nossos pequenos seres em servos de tua tarefa universal. Reverenciamos-te, Mãe, Rainha da Paz, Divina Concepção da Trindade. Amém. Imaculada Senhora da Paz, manifestação da pureza original, permite-nos ingressar em teu coração, reino sagrado do amor e da proteção, que teu manto de luz nos guarde e transforme nossos pequenos seres em servos de tua tarefa universal. Reverenciamos-te, Mãe, Rainha da Paz, Divina Concepção da Trindade. Amém. Imaculada Senhora da Paz, manifestação da pureza original, permite-nos ingressar em teu coração, reino sagrado do amor e da proteção, que teu manto de luz nos guarde e transforme nossos pequenos seres em servos de tua tarefa universal. Reverenciamos-te, Mãe, Rainha da Paz, Divina Concepção da Trindade. Amém. Imaculada Senhora da Paz, manifestação da pureza original, permite-nos ingressar em teu coração, reino sagrado do amor e da proteção, que teu manto de luz nos guarde e transforme nossos pequenos seres em servos de tua tarefa universal. Reverenciamos-te, Mãe, Rainha da Paz, Divina Concepção da Trindade. Amém. Cerros sagrados, en el valle de la paz, con su luz tocó la
eterna paz. Blancas rosas te ofertamos, Santa Maria de la Paz. Oh, estrella que nos guía, Santa Maria de la Paz. Tu mensaje nos impulsa a la transformación. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Última. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Perfume a paz, sua beleza é de Deus. Não existe outra planta no céu ou na terra tão sublime, tão pura. O amor maternal, deixemos nascer a flor do amor, amor maternal, amor curador. Deixemos crescer a rosa de Deus, a rosa da paz, rosa do Senhor. Não existe uma flor mais perfeita. Senhor, deixemos nascer
En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Hoy la voz de su Madre Celeste emerge desde el desierto. En un lugar lejano del planeta para ustedes. Y que hoy Dios les ha dado la oportunidad de conocer para que ese lugar se pueda revelar y mostrar al mundo. Por esa razón vengo de ese lugar y desde ese espacio para pronunciar la palabra de Dios, para traer a las almas la revelación interior que proviene del universo y de la vida cósmica. Desde ese lugar yo traigo el mensaje para todos, para que todos lo puedan sentir, percibir y reconocer, sabiendo que son tiempos en donde la humanidad deberá volver a ubicarse en el plan del Padre, después de haberse apartado durante mucho tiempo, de haberse alejado de la ley y del cumplimiento de los mandamientos. Es por esa razón que hoy vengo desde el Gran Cañón del Colorado, en donde la historia de la humanidad está guardada, en su más profundo e interno silencio, y en donde la naturaleza, y principalmente el reino mineral, revela ese mensaje para todos, con la potencia y el poder de su expresión, de su belleza y de su hermosura. En ese lugar hubieron muchos acontecimientos. Una de las primeras civilizaciones allí surgió, una civilización que mantenía un contacto con Dios y que sabía cuál era la esencia del plan de Dios y de su cumplimiento en la superficie. Dios les mostró a ellos de esa forma su divina voluntad, para que la pudieran vivir y cumplir conforme Él lo había pensado. Es una civilización desconocida para todos y aún no revelada para el hombre de superficie, pero que sí existió desde tiempos remotos, en donde la humanidad vivía un proceso fluido de contacto con su mundo interno y el universo. Desde allí provenían las sagradas instrucciones para toda esa civilización que alcanzó grados importantes de evolución y sobre todo de sabiduría, experiencia que los llevó a no solo comprender la vida y la existencia, sino también los llevó a ingresar en otra escuela, en otra dimensión, en otro plano de conciencia, en donde ya no era necesario vivir lo que se vive en la superficie de la Tierra, en donde ya no era necesario servirse de lo que es material y concreto, sino que en ese ingreso de toda esa conciencia de grupo, comenzaron a vivir de lo espiritual, de lo cósmico y de lo divino. Y a partir de allí comenzaron a dar pasos importantes, no solo en su despertar, sino también en su evolución. Pasos individuales y también grupales. Porque la esencia de todo ese acontecimiento era la unidad. La unidad de grupo, la unidad de almas, la unidad de conciencias. Eso llevó a que esa civilización tan simple, pero profundamente contactada, viviera
y conociera las leyes del universo y todos los tesoros que guarda el universo mayor y que se encuentra dentro de las diferentes galaxias, estrellas y soles. Esa revelación llegó para ellos. Esa revelación se mostró para ellos de una forma clara y nítida. El impulso de la instrucción y del conocimiento los llevó a dar ese gran paso por toda la humanidad, mismo por la humanidad presente, por la humanidad actual, aunque ustedes no lo crean. Ellos sabían que llegarían generaciones futuras, que vivirían grandes pruebas y desafíos, grandes acontecimientos y aprendizajes. Y mismo alcanzando ese grado tan alto de conciencia y de contacto, decidieron permanecer en el planeta para poder salvaguardar y proteger la esencia del proyecto de la humanidad y de su evolución. Ellos así conocieron los dones del Espíritu Santo. Y la ciencia se mostró en el camino de ese pueblo sagrado, de esa civilización que encontró un sentido más profundo de estar presente en el planeta para vivir la voluntad de Dios y los designios mayores. Pero esa historia no terminó allí, porque aún esa historia, ese acontecimiento y esa escuela se sigue viviendo hasta los tiempos de hoy. Ese sagrado pueblo y civilización se encuentra allí, viviendo esa experiencia de evolución y de despertar de la conciencia. Y como grupo de almas, como grupo de conciencias, siguen emitiendo y emanando esos principios para toda la humanidad más ignorante e inconsciente de estos tiempos. Ese pueblo ya es una hermandad aún no conocida ni revelada. Es más que una hermandad, es una fraternidad universal e interna, una fraternidad espiritual que también vivió su experiencia y dio sus pasos a través de la donación de sí y de la entrega de sí a la voluntad mayor. Pero llegó el tiempo, hijos míos, de que la humanidad de superficie tome contacto de estas realidades y que pueda ser retirada del sueño profundo de la ilusión y de la ignorancia que coloca a todas las conciencias a través de las modernidades y de la indiferencia. Todos los pueblos sagrados que atravesaron la escuela del planeta se mostrarán en los próximos tiempos desde los planos internos para que las almas que están en la superficie del planeta y que también viven la misma escuela de evolución puedan servirse del conocimiento que ellos vivieron y aprendieron y que sigue siendo un conocimiento eterno que los lleva a expandir aún más sus conciencias y los lleva a elevar, a trascender y a sublimar el código genético humano que debe seguir alcanzando, así como lo alcanzó Cristo, su gran expresión de amor y de donación. Ese pueblo sagrado del Gran Cañón del Colorado
sigue aprendiendo aún muchas cosas de la propia jerarquía. Y muchos ya ingresaron en nuevas escuelas de instrucción y de conocimiento para ampliar su conciencia cósmica y así poder seguir abrazando el plan de Dios en sus diferentes manifestaciones del universo. Que seres humanos de la superficie de este planeta y de otros tiempos hayan alcanzado ese grado de despertar, impulsa a la humanidad precaria de hoy a buscar ese mismo nivel de conciencia y de despertar, aunque sea silencioso y en recogimiento. Porque ese pueblo sagrado vive su retiro permanente en el Gran Cañón del Colorado, pero también vive su actividad inteligente que le proporciona el Espíritu Santo dentro de su servicio de amor a la humanidad. Es de esa forma, hijos míos, que ellos nunca perdieron sus raíces ni su cultura. Toda esa escuela y experiencia la llevaron consigo para presentarla y compartirla con las conciencias mayores del universo, con los grandes regentes de la hermandad celestial. Todo fue complementado y todo fue comprendido. Y esto hace posible que el proyecto humano sea comprendido y conocido en el resto del universo como una experiencia posible de redención, de perdón, de conversión y sobre todo de amor, de un amor que se expande, de un amor que se vive, de un amor que lleva a las conciencias a aceptar el plan de Dios y a cumplirlo, más allá de sus posibilidades o de sus comprensiones. Ese pueblo sagrado del Gran Cañón del Colorado espeja hacia la humanidad lo que la humanidad necesita encontrar espiritualmente en estos tiempos. Y es su fin, su intención y propósito que al menos la mayoría pueda alcanzar y contactar lo que ellos alcanzaron y contactaron en su simplicidad y entrega. Ahora que ya tienen conciencia de todo esto y que la ilusión se apartó de la visión humana, que encuentran la verdad de la existencia, y la historia real de toda su civilización, del planeta, desde los primeros tiempos. Es tiempo, hijos míos, que impulsen a la humanidad por el mismo camino, por el camino de alcanzar esa misma evolución a través de la vida grupal y de la conexión verdadera con lo alto. Así la esencia de la voluntad de Dios será más conocida y comprendida por los hombres y mujeres de la tierra. Y la ignorancia ya no los abrazará, sino que comprenderán el sentido de estar aquí, encarnados, en este mundo y en este tiempo, para dar continuidad a lo que Dios necesita dentro de esta experiencia y de esta civilización humana, que no puede seguir deteriorándose,
ni autodestruyéndose a sí misma, sino que debe abrazar la visión del propósito y de las metas que coloca el Padre Eterno para cada grupo de almas dentro de su universalidad y de su conciencia divina. Así formarán parte de una gran fraternidad y se sentirán parte de una gran existencia que no tiene ninguna condición humana y que no se restringe a los procesos internos ni tampoco mentales, sino que en la profunda espiritualidad de la vida y de la ciencia todo es comprendido y evoluciona. Desde el Gran Cañón del Colorado, hoy su Madre Celeste se anuncia y se presenta al mundo para que sepa que está a tiempo de recuperar su civilización, sus raíces y su cultura, sus aprendizajes evolutivos y sobre todo su contacto con lo alto. El contacto que alimenta el espíritu de cada ser y que proviene a través de los impulsos de la jerarquía, de un único y absoluto contacto que viene de la ley de la jerarquía, de la cual todos se pueden servir y aprender para estar en el camino correcto y no en otros caminos. Este es el tiempo de tomar conciencia de la verdad y de que sepan que todos mis hijos son llamados a dar continuidad a esta civilización humana que debe abrazar el propósito para que él se pueda cumplir y expresar en estos tiempos, para que el planeta pueda ser regenerado, para que la humanidad pueda ser redimida y curada de todo lo que ha vivido a través de los tiempos, porque aún hay mucho por hacer, aún hay mucho por realizar y llevar adelante. Pero colocando sus conciencias en ese nivel de evolución y de contacto, sus miserias se disolverán, sus problemas terminarán, y colocarán su corazón al servicio de lo alto, un corazón que será impulsado a siempre encontrar la verdad y el sentido de su existencia dentro de este universo y dentro de esta escuela planetaria. Y eso es también parte del proyecto redentor de mi hijo, que llega dentro del ciclo de las revelaciones divinas de la jerarquía espiritual. Recuerden entonces, hijos míos, todo lo que pasó aquí en el Gran Cañón del Colorado y que aún sigue repercutiendo a través de los tiempos y de las generaciones, para que la humanidad no pierda el sentido de su propósito y de la esencia de estar aquí en este planeta. Con este anuncio yo los cebo de la mano y los conduzco para que puedan alcanzar nuevas escuelas, escuelas más profundas de amor y de donación, de entrega y de confianza en la guía absoluta del Padre Eterno. Desde el Gran Cañón del Colorado, hago reencontrar a las almas el sentido de sus orígenes,
de sus orígenes de la tierra y de sus antepasados que vivieron la experiencia del amor y de la hermandad. A través de este impulso yo los bendigo para que sigan el mismo camino. Y por más que no sepan cómo hacerlo, que permitan que sus mundos internos los puedan guiar al mismo nivel de contacto, de sabiduría y de comprensión, como el pueblo sagrado del Gran Cañón del Colorado lo vivió y lo sigue viviendo a través de los tiempos. Yo les agradezco sinceramente por responder a mi llamado. Los bendigo en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. E depois dessas palavras sagradas, revelações e impulsos de nossa mãe divina, vamos encerrar aqui esse programa. Queremos lembrar a todos. Queremos recordar a todos que se quisermos rever essa aparição, que se quiserem rever esta aparição, podemos entrar no nosso canal oficial do YouTube. Podem entrar no canal oficial de YouTube. De Misericórdia Maria TV. De Misericórdia Maria TV. Ali encontrarão não somente essa aparição. Allí encontrarán no solo esta aparición. Mas também aparições anteriores. Pero también apariciones anteriores. Queremos lembrar a todos também. Queremos recordar a todos también. Que a novena. Que la novena. A Virgem de Lourdes prossegue. Que la Virgen de Lourdes prosigue. Hoje estamos no terceiro dia da novena. Hoy estamos en el tercer día de esta novena. E se você ainda não faz parte dessa novena? Y si usted todavía no hace parte de esta novena, ainda dá tempo de participar. Todavía hay tiempo de participar. E queremos lembrar o canal onde acontece essa novena. Queremos recordar el canal donde acontece esta novena. Esse endereço orandopelapaz.org. orandoporlapaz.org. Ali vamos nos encontrar todos os dias às 8 horas da manhã. Allí nos encontraremos todos los días a las 8 de la mañana. Até o dia 19, onde encerraremos essa novena. Hasta el día 19, donde cerraremos esta novena. E quem quiser mais informações, não somente sobre a novena. Y quien quiera más informaciones, no solamente sobre la novena. Mas todo o pedido de Maria. Pero también todo el pedido de María. Também em relação à imagem da Virgem de Lourdes. También en relación a la imagen de la Virgen de Lourdes. Y todos los otros pedidos de nuestra Mãe Divina. Y todos los otros pedidos de nuestra Madre Divina. Pueden ingresar en la página de los mensajeros divinos. Pueden ingresar en la página de los mensajeros divinos. Y allí encontrarán más informaciones. Y allí encontrarán más informaciones. Bien, antes de nos despedirmos. Antes de despedirnos. Queríamos lembrar o nosso próximo encontro. Queremos recordar nuestro próximo encuentro. Nosso próximo encontro é com o Castíssimo Coração de São José. Que será con el Castísimo Corazón de San José. Vai ser aqui no Centro Mariano de Figueira. Será aquí en el Centro Mariano de Figueira. Então aqueles que quiserem estar aqui presentes. Entonces aquellos que quieran estar aquí presente. No dia 19. El día 19. Nos encontraremos aqui às 11 horas da manhã. Nos encontraremos aquí a las 11 horas de la mañana. Y para los que no puderem estar presentes. Y para los que no puedan estar presentes. Vamos a tener la transmisión al vivo. Tendremos la transmisión en vivo. Siempre por Misericordia María TV. Siempre por Misericordia María TV. Entonces nos encontraremos aquí en el día 19. Nos encontraremos aquí entonces el día 19. Y ahora vamos a agradecer a nuestra Madre Divina. Y ahora vamos a agradecer a nuestra Madre Divina. Por tantas bendiciones y gracias. Por tantas bendiciones y gracias. Somos gratos, Mãe Divina, por quanto nos das. Somos gratos, Mãe Divina, por quanto nos das. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Gratidão a todos. Graças a todos.
Pai e amigo divino que nos ama como seus filhos, São José sabe da fragilidade humana diante de um mundo de ilusões. E em seu humilde e poderoso amor, nos oferece mais uma graça para nossa proteção e guia. Esta graça que ele nos oferece é a medalha do Castíssimo Coração de São José. Como soldados do plano de amor de Deus, pacificadores de Cristo Redentor, filhos da Virgem Maria e de São José, esta medalha, se mantida junto ao coração, levará ao mundo os dons e as graças alcançadas pelo casto coração. Ajude-nos na manifestação da medalha do Castíssimo Coração de São José. Saiba mais sobre este pedido de São José, sobre suas divinas promessas e sobre como ajudar. Visite www.mensageirosdivinos.org/medalha São José.